Estamos de volta com New Space. Eu quero agradecer a sua audiência, você que está nos assistindo, muito obrigado pela sua audiência, que está nos assistindo pela TV, sempre inédito, programa todo sábado, 8 horas da noite, no canal 5, muito obrigado. Para você que está nos assistindo pelo Facebook, curta aí, compartilha a postagem, nosso vídeo, transmissão ao vivo, vai no compartilhar, lá você vai estar a convidar amigos, convida os seus amigos para assistir. Tá? Você está fazendo parte do nosso programa, manda alô aí, sugestão. E para você que está nos assistindo pelo YouTube, assina o nosso canal e ative o sininho, tá ok? Estamos hoje recebendo nada mais nada menos do que o cara que agita a pista da Zoox, e é isso que eu quero falar. Zoox Club, cara, rapaz, você abre a casa com majestade lá, hein? Poxa, obrigado, Felipe, pelo elogio, mas é sempre, cada final de semana é uma nova guerra, né? Uma nova batalha. E eu tive a oportunidade desse ano, esse ano de 2017, receber esse convite através de um grande amigo, que é o Luiz Felipe, até aqui de Paraíba, junto com o Léo Jacó, o Rafael, toda a equipe, toda a família da Zoox, né? E a gente tá lá todo sábado fazendo a alegria de todos os nossos convidados, né? Porque lá a gente não é cliente, é convidado, é família. Lá a gente tem muito esse apego, né? Até porque todo sábado a gente tá lá, então... esse lado familiar da Zoox Club. E todo sábado a gente tá lá, né, fazendo esse agito, trazendo essa energia boa, trazendo essa alegria para os nossos... A Zoox, eu tô sempre na Zoox, toda vez que eu tô aqui na região, né, que a gente fica na correria, lá e cá, igual... Essa vida corrida. Nossa, Deus! Porque tem gente que acha que eu só trabalho no sábado, né? Que eu trabalho, tem o programa de manhã no Conexão Livre que passa na Band, que é de 8h30 às 9h. Tem o Pub Show, que é na Show FM, que é de 11 horas às 2 da tarde. Inclusive, tive a honra de poder participou do nosso programa lá no Pub Show, e que é na 100,9. E agora, o New Space, que está passando no canal 5, também transmitindo pelo Facebook. Só que o programa é só no sábado. Então as pessoas acham que a gente está trabalhando sábado. Sábado, exatamente. Então, quando eu consigo estar aqui na região, quando eu não consigo, tenho alguma vaga no sábado, de não ter trabalho, eu consigo curtir a noite lá. A gente está sempre junto lá, né? Ah, é parceria. Esse lado de trabalhar no sábado é impressionante, né? Porque o pessoal vê... todo sábado eu lá e fala, porra, só trabalho de sábado, que moleza, mas não, cara, é todo um trabalho durante a semana, é toda uma seleção, é toda uma produção, até porque a gente lá não só toca música, né, a gente traz a melhor vibe, a gente traz a seleciona a melhor festa. Sucessos, exatamente. Festa. Tem toda uma pré-eleção até chegar à noite do evento, que no caso seria o nosso sábado. E além de apenas de tocar, eu, através do Play Hack, né, a gente lança, produz e tem nossos trabalhos individuais, nossos singles também, que a gente tem toda essa segunda, sexta para produzir. Não, eu quero mandar um abraço pro Rafael, parceiraço. Grande tudo rádio. Que a gente pensa em fazer de promoção, de rádio. E ele fecha com a gente, é um cara que está sempre atendendo. Toda vez que eu vou lá, sempre atende com o maior carinho. E eu tenho sorte, cara, de ter parceiros assim, sabe? Igual o Rafael na Zoox, eu tenho uns parceiros também em outros boates. Por exemplo, o Barra Mansa, Área Restrita. Eu tenho no Rio de Janeiro, a Lapa mesmo, 40 graus. Então eu tenho vários parceiros que sempre quando eu vou, sou muito bem recebido. E na Zoox não é diferente. Eu quero agradecer a Zoox por toda a receptividade. O Fred também, que é parceirão. Fred me aguenta lá, ó, cara. Fred, um abraço pra você. Se a gente for falar de todo mundo aqui. Todo mundo. Que é uma equipe sensacional. O Wesley Pereira também, que tem uma grande Wesley. Entrevista aí também pra dar aí. Toda a equipe da Zoox, vocês são de parabéns. E só cumprir uma questão da Zoox. Realmente é que você vê família. Você vê o pessoal trabalhando ali, fazendo acontecer. E a melhor festa da região, não tem não como. Não tem dúvida. Melhor clube, né? Eu tiro pelo... quando a gente sorteia pro ouvinte vira e fala assim... Aí a gente vai e faz aquela pergunta. E como que foi a festa? Foi boa? Foi épica? Foi épica. Toda foi noite épica. É épica. A verdade é essa. Toda noite é épica. Justamente por causa disso, cara. Porque não é uma equipe. Não é uma... Perdão. Não é um grupo, né? Não é um trabalho qualquer. Não, é uma família. É uma equipe. A gente tá ali... visando um bem maior, que seria agradar o nosso público.
Claro, e, claro. E é um trabalho de segunda a sexta, então tem toda a equipe, desde os promoters, desde a galera do bar, desde a galera da recepção, desde os nossos seguranças. Então é todo mundo fluindo para junto para poder realizar uma noite perfeita. Uma casa que tem acessibilidade? Total. Que tem... Felipe, eu sou cadeirante, eu posso ir na Zux? Claro que com pode certeza. Ter um elevador para você ter um acesso. Acessibilidade. É um lugar muito tranquilo para se curtir uma noite. Eu acho muito interessante. Estando uma todos convidados para claro. Curtir uma noite ao meu lado lá na Zux. É. Todo sábado a gente está firme e forte. Entra aí no site, eu vou deixar o link aí, editor. Marco adora quando eu faço essas paradas, eu sei. Tá aí o site para você conhecer a Zux Club. Você tem evento todo sábado praticamente, né? Todo sábado tem um evento novo. Esse ano novo, esse ano final agora de ano, capricharam, hein? Caprichamos. Fizeram, caprichamos. Ó. Uma programação bem recheada. Tá curioso? Entra no site, entra no Facebook. Negócio tá bonito. Like, like, você vai curtir. Bom, estamos falando de Zux Club, que é um dos seus trabalhos que você faz aqui durante a finais de semana. Mas você também tem... A rádio, né? Você também agora... rapaz, temos... Na balada Jovem Pan. Que honra, hein? Pô, cara, você tá na melhor boate, e ainda é uma tem uma rádio, né, ainda. Cara? A Jovem Pan é porque aquele lance, né? Desde pequeno a gente escutando rádio, né? Eletro Hits, né? Que, pô, você escutava aí, pô, DJ Paulo Pringles, cara, sou fã desse cara. Você escuta ele, escutava na balada, hein? Hoje você é o Banana. Exatamente. Você vê os caras... Você é convidado pra... Pra estar no programa que os caras... Você escutava a sua referência, cara. Isso é muito gratificante. É igual um jogador quando se torna profissional e joga com ele no videogame, né, cara? Cara, imagina. Ele fica todo bobo lá. Vou escalar eu. É muito gratificante, cara. Como que será o Neymar jogar com ele mesmo, né, cara? Ele deve... Pergunta. Você pega fominha, né, cara? Ele já é fominha no do time, imagina. Seu time? Vou me escalar no me escalar. Na seleção brasileira. É, aí você fala, não, quem vai tocar vai ser o seu artista preferido? Não, vai ser eu. Vai ser eu. Me escuta aí. Bom, Jovem Pan também. Poderia deixar de enfatizar aqui o fato de deixar meu agradecimento aqui a toda a equipe da Jovem Pan, a grande Thay e ao Marcelo que... fez esse convite e eu agradeço muito, sou muito grato. Marcelão, tamo junto e muito obrigado por essa oportunidade, né? Bom, eu quero agradecer o Guza aqui. Guza, muito obrigado. Eu que agradeço. Tá, você pegou estrada, cara, ele veio direto do Rio, tava chovendo, hoje foi um dia de chuva, houve bastante gravações, e ele chegou aqui para dar uma entrevista. Viemos correndo. Correria, mas deu tempo. Deu tudo certo, graças deu a Deus. Tudo certo. Eu queria agradecer pelo convite, pela oportunidade de estar aqui em frente às câmeras, compartilhando toda essa experiência, né? E queria agradecer, deixar um abraço, deixar um beijo para todo mundo que está assistindo, para você e para toda essa galera maravilhosa. Hein? Mas antes de ir embora, eu quero saber o seguinte. Você é um cara... que a gente falou de todo o seu profissionalismo, toda a sua área. Profissional. O seu lado profissional. Sim. Quero saber o que você faz no tempo livre, cara. Cara, seu tempo hobby. Livre, velho. Ultimamente tá assim, difícil a gente achar esse tempo livre, graças a Deus. Muito trabalho, muita correria. Mas no tempo livre, cara, uma coisa igual a gente há pouco conversava aqui sobre o Neymar. Eu gosto muito de jogar um videogame. Inclusive a gente pode marcar um dia, né? Claro, e... Vai ser um prazer te bater no videogame. Sei não. Você quer o quê? Você quer qual? Você pode escolher FIFA ou PES? Eu não ligo, não. Eu vou no FIFA, né? Porque um bom jogador gosta de FIFA. PES é pra... Não, eu não ligo, não. Eu bato nos dois. Eu não... Então vamos de Bomba Pet, então. PES 2, Bomba Pet. Vamos, combinado. Aí eu quero ver. A produção gostou. Eu sou da quebrada. Vamos fazer um torneio nosso. Vamos fazer um torneio. Guza num torneio de futebol nosso. Mas é o tempo livre, cara. A gente tira pra tocar um violão, tomar uma cerveja, pegar uma piscina, curtir uma praia. Namorar bastante? Namorar muito. Quer mandar um beijo pra ela? Mandar um beijo, né, pra grande... O pessoal conhece, todo mundo conhece ela como Traquinas, né? Ah, é? Mas na verdade é Milena Campos. Foi ela que pediu, tá, gente, pra fazer isso. tem que ser justo também. Ela veio junto do Rio com você? Não, ela já estava aqui. Ela já estava aqui, então. Então ela merece o aluno do mesmo jeito, eu ia falar, nossa, né? Bom, telefone para contato? É 24 981370563. Tem as redes sociais, o e-mail @guzamaia.
toda a rede social, Facebook, Instagram, YouTube. Estamos lançando uma programação nova agora no YouTube com clipes. Legal. Clipes que tá para sair agora nesse 2018, graças a Deus. Produções independentes, músicas, tudo, toda a carreira, toda a agenda, só entrar no Facebook, arroba Guzamaia, tu vai ficar por dentro. E o e-mail para contato é guzamaia@gmail.com. Bom, Guzamaia, talento e pessoa, várias funções, a gente nem começou, a gente nem comentou sobre o trabalho na TV. Nossa, eu vou ter que trazer ele outra vez aí. Produção, já agenda aí com o Guza na próxima, hein? Gente, o programa New Space não acabou, tem muita coisa boa. O nosso programa ainda tem várias outras matérias interessantes para rolar aí. Você vai ver na próxima chamada, o editor adora quando eu faço isso. Você vai ver na próxima chamada o que ainda vai rolar no programa. E eu quero chamar os caras, que toda semana traz um conteúdo diferente para vocês. Com vocês, a turma do Luz, Câmera e Edição. Sou Pablo Cardoso, sou dublê da equipe LCE e um dos esportes que eu pratico é longboard. Por isso eu resolvi fazer esse vídeo falando um pouco sobre o esporte, como eu comecei a andar e porque também long, cara, é um dos esportes que eu mais gosto. Essa é uma das bandeiras que eu defendo, tá ligado? E é uma sensação muito boa, é uma sensação radical, que todo mundo que experimenta o long não consegue largar. Às vezes, pô, o cara cai uma vez e se ele não parar nessa única queda, é sinal que esse daí vai andar de long o resto da vida. Bom, pelo menos até o long dele quebrar, né? Ou, pô, se o cara gostou mesmo da sensação, gosta da adrenalina, o cara vai sempre querer mais. Ele vai sempre estar procurando um morro, procurando um desafio, uma manobra, um slide, algo assim, algo bem diferente mesmo para fazer. A sensação do vento na cara e tal. E outra coisa boa também do longboard, cara, é que não só o long, mas como qualquer outra modalidade esportiva, o long é muito família, você aprende muito na prática do esporte. Ah, mas como assim, Pablo? Pô, às vezes eu só tenho um shape. Pô, tem um amigo meu que tem uns truck e o outro tem umas rodinhas lá que ele não usa mais e tal. Pô, os caras vão e te emprestam, pelo menos até você ter condições de comprar outra. E assim vai. Porra, eu aprendi muito isso com o long, cara. Se hoje eu tenho esse espírito, eu sei compartilhar as coisas, você pode crer que é por causa do longboard, é por causa do skate. Eu comecei a andar de skate, foi skate mesmo que eu comecei a andar, na modalidade street, aos meus 5 anos de idade, que eu tinha ganhado um tubarão do meu primo. Pra quem não sabe, é aquele long, mais ou menos, que tem um tailzão grandão atrás, e a ponta dele é fina assim, por isso o nome tubarão, porque ele é mais ou menos formado de um tubarão mesmo. E daí pra frente, cara, eu não parei mais de andar de long. Pô, um cara que eu me inspiro bastante é o Sérgio Up, porra, acho que vocês devem conhecer. O cara foi bicampeão brasileiro da modalidade downhill slide, que é a minha modalidade no long. Eu não manjo tanto das manobras paradas quanto Peter Pan e tal, essas coisas, mas o downhill slide já é mais comigo, que é a parte lá de manobras e tal. E essa pista, cara, que eu escolhi hoje, é uma das melhores pistas da cidade para quem quer começar a andar de long e tal. E nós vamos descer ela aí e tal. Eu não falo ladeira porque não chega a ser uma ladeira, mas para qualquer longzinho novo ou com rolamento bom, ó, aqui o long voa. E é isso aí, galera. Vamos lá. Till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on.
grande abraço a todos os paraibanos. Eu e Mariângela viemos aqui hoje desejar a todos vocês um Feliz Natal, um próspero Ano Novo. Que Deus sempre esteja em nosso coração, abençoando o nosso caminho, o caminho de nossas famílias, de nossa cidade. Né, Mariângela? É isso aí. Estamos aqui para desejar a todos indistintamente, ao nosso povo querido, um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, que o ano venha com bastante realizações, não só para o governo, como para todos os nossos munícipes. E esperamos que Paraíba do Sul venha se despontar em grande escala num futuro bem próximo. Muito obrigada a todos. Grande abraço a todos. Feliz Natal. Feliz Natal. O Space está chegando ao fim. Eu quero agradecer a sua audiência. Desejar a você que está nos assistindo e que com muito carinho nos segue nas redes sociais, manda mensagem positiva pra gente. Muito obrigado. Que Deus abençoe vocês nesse Natal. Antes de sair de casa para vir gravar o programa, como eu sempre faço, eu olho a televisão, vejo as notícias do dia, o que aconteceu durante a madrugada. E uma coisa que me chamou muita atenção foi uma menina, ela escreveu com o Papai Noel. E o pedido dela, sabe o que era, meu amigo? É que ela mora num lugar, num vilarejo, onde não tinha água. E o pedido dela foi nada mais, nada menos do que: Papai Noel, traz um pouco d'água. Não só para a minha família, não só para a nossa casa, mas para todo o nosso vilarejo. Isso me alertou uma coisa muito importante. Primeiro, a situação que o Brasil passa. Não é à toa que as pessoas estão tão indignadas com os políticos. É um descaso muito grande. E outra coisa que ela podia pedir tanta coisa, ela podia pedir uma boneca, ela podia pedir qualquer coisa, mas ela olhou não só para a família dela, mas para todas as pessoas, os vizinhos, o vilarejo que ela mora, que todo mundo está sem água. Água, gente. Olha, nesse Natal, une a sua família, reúne todas as pessoas que você gosta e fale, fale disso, fale assim: olha, poxa, eu conheci uma história de um menino que pediu água. Às vezes a gente reclama tanto da vida, com coisas que a gente pode, que a gente tem, às vezes, né? E ela só queria água, ela podia pedir uma boneca. E ela, às vezes, pedir para ela o presente, ela pediu ainda para as pessoas. Doe um pouquinho do que você tem, ajude pessoas que não têm, doe um pouquinho da sua atenção, do seu amor, e faça esse Natal ser diferente. Eu quero muito, muito, que você tenha um Natal muito próximo, muito feliz. Que você tenha muito presente e que você doe também muito amor. Feliz Natal para você. Eu quero agradecer a minha equipe, que trabalha arduamente comigo para fazer esse programa acontecer. Toda a minha equipe: Luiz Câmara Edição, o Saulo, Pablo Marco, a Jéssica, que além de minha mulher, minha produtora, pessoa que eu amo, que eu tenho paixão, que está me acompanhando também nessa trajetória e nesse passo que eu estou dando na minha vida. E a todos vocês que fazem esse programa acontecer. Feliz Natal e se vemos semana que vem. Beijo.